Brasil. Que fortalece a força do grupo, um resultado de vitória que traz a confiança de volta, né? E eu fiquei muito feliz mais por causa da absorção, né? Da absorção da responsabilidade, de saber jogar com peso que um jogo desse nos trouxe, nos proporcionou a nível de tudo, porque a importância financeira, a importância de uma boa visibilidade para eles. Então, era um jogo muito pesado e em cima de uma sequência muito negativa. Então, foi muito importante para a gente
Agora é descansar, buscar energia, fazer o planejamento valer a pena, para que a gente faça um jogo equilibrado no sábado contra o CRB, mas também já pensando na decisão da quarta lá dentro da Arena, do nosso grande rival, porque esse jogo também tem uma importância muito grande para a gente.